Sagrado,
acolheu Jesus. Salve, Senhora dos atribulados, guia teus filhos com a tua luz. Salve, amparo dos desamparados, colo sagrado que acolheu Jesus. Salve, Senhora dos atribulados, guia teus filhos com a tua luz. Salve, amparo dos desamparados, colo sagrado que acolheu Jesus. Salve, Senhora dos atribulados, guiai teus filhos com a tua luz. Seja bem-vinda, bem-vindo, meu irmão, minha irmã, à casa da padroeira do estado de Minas Gerais. Vamos juntos nesta hora implorar as bênçãos de que nós necessitamos para iniciar mais uma semana do alto dessa cerca da piedade, montanha sagrada. Sabemos que Deus nos quis amar com o colo de mãe. Disponhamos nosso coração, nossa alma, para que tudo se abra ao encontro deste amor de mãe que nos devolve a nós. E assim recebamos as bênçãos de que necessitamos. Chego agora ao seu coração, rezando conosco, pela TV, pela rádio, pela internet. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Louvemos a Maria, filha bem-amada de Deus Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, Mãe admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, esposa fidelíssima do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu,
e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, abençoai nosso arcebispo, todo o clero, nossas famílias, as famílias do mundo inteiro, e dai-nos a saúde e a paz. Amém. Amém. Pão da vida, nossa paz, ó Cordeiro imolado, nosso céu, permanece conosco. Pão da vida, nossa paz, ó Cordeiro imolado, nosso céu. Ó Esposo ressuscitado, bendito fruto que pendeu da árvore da cruz. Ó Esposo ressuscitado, em ti toda nossa vida, todo nosso coração se refaz. No primeiro mistério, a esperança voltou. Contemplaremos hoje os mistérios gloriosos à luz da perspectiva feminina a respeito da ressurreição. O primeiro dos textos é Marcos 16, versículos 1 a 8. Passado o sábado, Maria Madalena e Maria, mãe de Tiago e Salomé, compravam aromas para embalsamar Jesus. E bem cedo, no primeiro dia da semana, ao raiar do sol, foram ao túmulo. Elas comentavam entre si: quem vai remover para nós a pedra da entrada do túmulo? Era uma pedra muito grande. No entanto, quando olharam, perceberam que a pedra já tinha sido removida. Ao entrar no túmulo, viram um jovem sentado ao lado direito, vestido com uma túnica branca, e ficaram muito assustadas. E, porém, disse-lhes: não vos assusteis. Buscais Jesus, o Nazareno, o crucificado? Ele ressuscitou, não está aqui. Vede o lugar onde o puseram, e de porém dizer aos seus discípulos e a Pedro: ele vai à vossa frente para a Galiléia, lá o vereis como vos disse. Então, trêmulas, fora de si, saíram e fugiram do túmulo, e tomadas de medo, não disseram nada a ninguém. Esta é uma curiosidade do Evangelho de Marcos, que vai sendo desenvolvida pelos outros evangelistas. Nele se destaca que as mulheres são as primeiras testemunhas do ressuscitado. Lá onde os discípulos não foram capazes de permanecer porque a cruz foi para eles escândalo, houve um amor perseverante, feminino e insistente. Estas mulheres vão embalsamar o corpo de Jesus. É uma tradição do mundo antigo, tentando assim com um perfume preservar o corpo da corrupção da morte. Na verdade, conseguimos entender o sentido simbólico, o amor materno e feminino que luta contra as imperfeições, contra as impermanências, um amor que não se cansa. Assim surge a Igreja, com essa insistência feminina, com esta loucura do amor feminino, que diferentemente do masculino, racionaliza a partir dos afetos, e os afetos e os sonhos vão aonde as palavras não são capazes de alcançar. Lá onde os discípulos se perderam, o amor insistente dessas mulheres trouxe a aurora da fé. Na verdade, o Senhor ressuscitou e nos precede na Galiléia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. O meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, nosso arcebispo, todo o clero, nossas famílias, as famílias do mundo inteiro, e dai-nos a saúde e a paz. Amém. No segundo mistério, na sua ascensão, volta ao Pai o manso e humilde coração. Contemplamos neste mistério Lucas 8, versículos 1 a 3. Depois disso, Jesus percorria cidades e povoados, proclamando e anunciando o Evangelho do Reino de Deus. Estavam com ele os 12 e também algumas mulheres que tinham sido curadas de maus espíritos e de doenças. Maria, chamada Madalena, de quem haviam saído 7 demônios. Joana, mulher de Cusa, alto funcionário de Herodes. Susana e muitas outras mulheres que os ajudavam com seus bens. Lucas tem uma particular delicadeza com as mulheres no seu evangelho. São elas quem são receptáculo do Espírito Santo. O Espírito escolhe se aninhar, antes de tudo, nas mulheres. Pensemos em Nossa Senhora, pensemos em Isabel. Elas são cheias do Espírito que há de ser derramado de modo pleno nos apóstolos. Quase como que nos ajudando a entender que este amor feminino antecipa aquilo que depois há de se realizar plenamente em Pentecostes. E é ele quem faz notar esse detalhe muito curioso. Sim, haviam os discípulos e os apóstolos, homens que seguiam Jesus, mas a missão de Jesus era sustentada em diversos aspectos por mulheres. É muito interessante, aqui se diz que mulheres que ajudavam com seus bens, mas quero fazer notar algo. No grego, o bem, esta palavra bem,
bios é a mesma palavra usada para dizer do material e daquilo que é a própria vida. Portanto, compreendamos, essas mulheres a partir das quais se deu este anúncio do reino de Deus, deram parte da sua alma, do seu suor, para que Cristo pudesse anunciar o Evangelho da Graça. E assim, ao longo da história da Igreja, nós não teríamos a conversão de um Constantino se Santa Helena não tivesse ido até Jerusalém e redescoberto os lugares santos. O primeiro reino a se converter, o reino de França, a conversão de Clóvis só foi possível porque Clotilde, a sua esposa, o anuncia o Evangelho de Jesus Cristo. Assim como é Santa Hildegarda, que convence aos monges a ter um cuidado mais especial com o ramo feminino da fé, e é Santa Catarina de Sena, uma baixinha deste tamanho, que manda o Papa voltar da França para Avignon, perguntando para ele se ele não haveria de honrar as suas calças. Portanto, compreendamos, toda a história da Igreja é marcada por mulheres de flores e de aço. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, nosso arcebispo, todo o clero, nossas famílias, as famílias do mundo inteiro, e dai-nos a saúde e a paz. Amém. Amém. No terceiro mistério, a promessa chegou. O Espírito de Deus, Jesus mandou. Contemplamos este mistério, João 14, versículos 15 a 18. Se me amais, guardareis os meus mandamentos,
E eu pedirei ao Pai, e Ele vos dará um outro paráclito, para que permaneça sempre convosco, o Espírito da Verdade, que o mundo não é capaz de receber, porque não o vê, nem o conhece. Vós o conheceis, porque Ele permanece junto de vós e está em vós. Não vos deixarei órfãos, venho a vós. Diante de sua iminente despedida, o Senhor Jesus se comunica com aquele que é um dos sentimentos mais presentes em nossa condição humana e que encontrava espaço no coração dos seus discípulos, o medo de ser abandonado. Então ele diz: vou, mas voltarei a vós através do Espírito que o Pai há de enviar em meu nome. E chama a atenção o Espírito para que os discípulos, isto é, cada um de nós, não se sinta órfãos. Há uma relação interessante quando nós vamos no livro do Gênesis. Não é bom que o homem esteja só, vou criar-lhe uma Ezer que lhe corresponda, uma auxiliar. Ezer, a mulher, auxiliar, assim como será a função do Espírito na igreja. É ele quem é o paráclito, o que se coloca do lado como apoio. E uma outra delicadeza, no hebraico o Espírito é Ruah, e Ruah é uma palavra feminina. Portanto, podemos dizer o Espírito Santo, paráclito, que não nos deixa abandonados em nossas orfandades, é uma dimensão muito feminina e materna em Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu,
e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, nosso arcebispo, todo o clero, nossas famílias, as famílias do mundo inteiro, e dai-nos a saúde e a paz. Amém. Amém. No quarto mistério, Assunção de Maria, mãe e filho no encontro de alegria. Meditamos Cântico dos Cânticos, capítulo 8, versículos 7 e 6. Águas torrenciais não podem extinguir o amor, nem rios poderão afogá-lo. Se alguém oferecesse todas as riquezas de sua casa para comprar o amor, seria tratado com desprezo, porque o amor é mais forte do que a morte. Vemos em Nossa Senhora, mãe, mulher, nova Eva, antecipar-se aquilo que está reservado a nós nos últimos tempos. Ela, unida e associada como ninguém ao Cristo, já que a carne do Cristo foi gerada no seu útero, ela mais do que ninguém está unida ao mistério de sua encarnação. Portanto, é a primeira, depois do Cristo, a experimentar a graça desta ressurreição na carne. Porque o amor que Cristo a ela dedicou enquanto mãe, enquanto mulher, enquanto discípula, é capaz de triunfar da morte. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, nosso arcebispo, todo o clero, nossas famílias, as famílias do mundo inteiro. E dai-nos a saúde e a paz. Amém. No quinto
mistério, coroada é Maria, que foi serva e por isso é rainha. Meditamos 1 Reis, capítulo 2, versículos 19 a 20. Bersabeia foi ter com o rei Salomão, seu filho, para falar-lhe a respeito de Adonias. O rei levantou-se, foi ao seu encontro, prostrou-se diante dela, assentou-se no trono e mandou pôr também um trono para a mãe do rei, a qual se sentou à sua direita. Ela lhe disse: tenho um modesto pedido a fazer-te, não me decepciones. Disse-lhe o rei: pede, mãe, com certeza não te decepcionarei. Nós lemos esta perspectiva do Antigo Testamento, considerando que a tradição de Israel é que a mãe do rei é que é considerada a rainha que reina ao seu lado. Vemos na maneira com a qual Salomão se dispõe a escutar a prece de sua mãe, Bersabeia, que vem pedir por Adonias, aquilo que se realiza em sentido pleno com Nossa Senhora. Ela, ao lado do seu filho, que reina sobre todas as coisas, pode ter a onipotência suplicante, pede como mãe. E que pedido um filho pode negar àquela que é mãe? Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora da Piedade, rogai por nós. São José, rogai por nós. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia.
Abençoai o Santo Padre, o Papa, nosso arcebispo, todo o clero, nossas famílias, as famílias do mundo inteiro, e dai-nos a saúde e a paz. Amém. Infinitas graças os damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais os obrigar, vos saudamos com uma salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós ouvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Te convido nessa hora a estender sua mão sobre este copo de água em sua casa. Sua mão se converte pela força do Espírito Santo e a intercessão da Mãe Piedade no canal das graças dos céus. Que essa água te conceda alívio, proteção, cura. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Recebamos cantando a bênção da Mãe Padroeira, a Senhora da Piedade. Dai-nos a bênção, Mãe de bondade, Nossa Senhora da Piedade. Dai-nos a bênção, Mãe de bondade, Nossa Senhora da Piedade. Gratidão pelos irmãos aqui presentes nesta Basílica Santuário. Gratidão a você que reza conosco. Lembrando, estamos no início de mais um mês, precisamos da sua ajuda através da família dos devotos da Mãe Piedade, sem a qual nós não podemos continuar evangelizando. Que seja uma semana abençoada, que possamos sentir sempre por toda a parte a proteção daquela que sempre intercede por nós, a Virgem Mãe e Senhora da Piedade. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela poderosa intercessão da Virgem Mãe e Senhora da Piedade, de São José, de Santa Maria Madalena, apóstola dos apóstolos. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ânimo, todo sofrimento é passageiro. Coragem, a recompensa será a vida eterna. Ide em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Salve, amparo dos desamparados, colo sagrado que acolheu Jesus. Salve, Senhora dos atribulados,